Bom dia, pessoal. Eu vou ensinar para vocês como. Hoje eu vou ensinar para vocês como deixar o ventilador parado. Aqui, ó, tá paradão, hein? Então, tem que deixar essa parte aqui em pezinho, bem pezinho mesmo, ó. Deixar bem pezinho aqui, ó. Se você deixar assim, o negócio fica virando. Mas se você puxar, pode ser qualquer ventilador, hein? Entende que tem esse negocinho que dá pra subir. Então, esse é um vídeo rápido e fácil.